Estou aqui pensando, quando você vai viajar de ônibus, seja de uma cidade para outra, um estado para outro, um país para outro, e algumas empresas têm o padrão do funcionário, do cobrador lá do ônibus, pegar a tua bagagem na tua frente, ele pega a tua mala, coloca a tua mala lá no bagageiro do ônibus, te entrega o ticket, e aí que você embarca no ônibus. Em outras, você mesmo que chega, você mesmo coloca sua mala no bagageiro, e aí você entrega o ticket na hora que você está embarcando no ônibus. Pro motorista ou pro cobrador que já estão dentro do ônibus. Tem essas pequenas variações aí. Mas por que que no aeroporto não é assim? Porque no aeroporto tem toda aquela burocracia que tem nos aeroportos. Ah, mas é porque avião é muito mais perigoso. Tem muito mais gente lá dentro do avião do que dentro do ônibus. Se cair em cima da cidade, ele destrói muito mais do que um ônibus e tal. Então você tem essas regrinhas, tal, que o avião é perigoso para ter atentado, porque o ônibus a polícia pode fazer perseguição, pode cercar, né? Pode fazer o ônibus ficar parado ali e eles cercarem o ônibus para poder render os criminosos que estão lá dentro, armados e tal, porque eles embarcaram com armas e não sei o quê. Agora no avião não tem, né? Como a polícia chegar no ar lá assim, cercar o avião, fazer o avião parar lá, estacionar no ar e ficar parado numa nuvem lá e tal. E aí, pela falsa sensação de segurança, com base nessa falsa sensação, é bom ter essas burocracias todas, essas coisas todas, de perder as nossas malas, de ter, mesmo que tenha esse ônus, mesmo que tenha esse prejuízo para as pessoas que usam o serviço de viagem de avião, né? Ah, de ter mala extraviada, de horário, de chegar, ter que perder o dia inteiro, porque tem que chegar 1, 2 horas antes do voo para fazer o check-in, para fazer não sei o que e tal. Depois que o voo desce, a hora que você desce do voo, tem que fazer mais tanto de procedimento para poder pegar a sua bagagem, para depois fazer os procedimentos para você poder sair do aeroporto. Então, toda essas coisas que existem, né? A questão de pegarem bode expiatório que acontece de alguns cartéis de tráfico internacional de drogas, eles selecionam pessoas aleatórias, pessoas que trabalham lá pegando a bagagem e colocando a bagagem no avião. E aí elas pegam a bagagem, elas escolhem aleatoriamente pessoas lá que estão para viajar naquele voo, pegam bagagens, escondem as drogas, escondem mercadorias naquelas bagagens e transportam aquela bagagem lá, colocam aquelas bagagens no avião e o avião faz o transporte, porque já passou a bagagem no raio-x no aeroporto, na hora que entrou, já passou na hora que sair, então tá tudo tranquilo. Aí quando a pessoa sai do aeroporto lá, ela é surpreendida, tomada de sequestro pelos criminosos, vão pegar a bagagem dela que tá com as coisas que ela nem sabia que foram colocadas lá, porque foram colocadas pelas pessoas que trabalham na questão de embarque da bagagem nos aeroportos. Então, assim, vale a pena ter tudo isso, toda essa burocracia que acontece nos aeroportos, em nome da falsa sensação de segurança, que ah, por causa disso que evita atentados, que evita não sei o que e tal. Só que se a gente parar para pensar, se a gente parar para analisar, apesar de toda a segurança, a maior tecnologia de segurança que existe, ainda existem os atentados. Então, quer dizer, não adianta. Ah, reduz o número de atentados, alguns são. Mas quantos são frustrados? Quantos atentados a gente vê que são frustrados de fato? Quantas notícias você já viu falando, ah, foram. Ia ter um atentado, mas conseguiram desarmar a bomba a tempo, conseguiram pegar os criminosos antes deles renderem o piloto do avião, antes dele render o piloto do ônibus, conseguiram. Eles eram criminosos, estavam embarcando no ônibus para sequestrar aquele ônibus, eram criminosos, estavam embarcando no avião para sequestrar aquele voo e foram detidos no aeroporto. Quantos aeroportos, ficou bom, no aeroporto? E quantas vezes você já viu esse tipo de notícia? Então, assim, é tudo uma falsa sensação de segurança que é vendida. Para que essa falsa sensação de segurança faça com que as pessoas não tenham medo de usar o serviço. E faça com que essas pessoas paguem aquele valor, porque aquele valor da passagem é o valor que é o valor para pagar aquela falsa sensação de segurança. E essa falsa sensação de segurança é a mesma coisa, numa outra analogia, numa outra metáfora, que os políticos usam para ter empatia. Usam dos rótulos para ter empatia seletiva para ganhar voto. Usando a mídia para vender uma imagem, vender uma narrativa através da mídia. Inventando as fake news, falando que o político fez aquilo, fez o outro e tal. Então, assim, é bom pensar. Pensar não dói. E você não fica manipulado.